Palmeiras aí, né? Atlético Mineiro 1, Flamengo 0, né? Tá sendo bom, cara, ó. Senhor Luiz Felipe Scolari, eu te amo. Espero que, né, quando esse vídeo estiver no ar... A gente não sabe. Sei, né? Não sei, mas espero que o senhor continue nos abençoando. Neste momento, gol do Atlético Mineiro. 2-0 e a torcida vai à loucura, hein, mano? Rapaziada, Donati mandou ligar a câmera que ele falou que vai soltar o verbo agora. Ó, essa escalação tinha sido divulgada à tarde, eu não tinha gostado. E ela se confirmou. Rony, Hendrick e Breno Lopes no ataque. Eu espero estar errado. E se eu tiver errado, volto aqui com a maior humildade do mundo. Mas, bicho, Rony e Breno Lopes pelas pontas, eu não sei não, hein? Eu preferia ter o Arthur nesse time. Eu preferia ter o Kevin nesse time. E pra falar que eu não sou engenheiro de obra pronta, tô falando antes do jogo. Vamos ver se eu acerto ou não. Mas eu não gostei muito. Sabe quem vai acabar o jogo? Mano. Estevão. Segundo tempo? Segundo tempo. Donati vai comprar um churrasco e tá com medo. Rapaziada, entramos atrasado. 1-0 Palmeiras já, mano. Tava mijando. E olha aí o que aconteceu. Saiu Rony, camisa 10, entrou Arthur, 14. Eu não sei de quem foi o gol não, não entendi nada, falar a verdade pra vocês. Acho que foi gol contra, hein, mano. Curitiba também tá com a menos. Ah, então fudeu. Oh!
Mano, você desce aqui, você não vê um lance de perigo. Tem nada, mano. Falta isso aí, 15 minutos. Tô pra te dizer que ele broca um. Será? Broca. Jojo de novo! Gostei, mano. Gostou? Obrigado pela experiência aí, viu? É isso aí. Gostou da rodada também, Donato? Gostei, cara. Rodada boa. Rodada boa. Tudo isso a gente já falou. Não, ah, não, mas não falou, aqui, né? É, esse aqui é outro vídeo, é verdade. É outro vídeo, mano. Não, gostei, ó. Então finge que volta aqui, ó. Gostei, mano. Rodada boa. Flamengo se fudeu. Botafogo se fudeu. E a gente segue firme e forte. Faltam duas finais, Batata. Faltam duas finais, né? Cara. Espero que saia mais uma final, a gente já... Já garantir aqui, né, mano, diante da torcida. Segundo nossas contas, é possível, hein? A gente deve ter feito Vamos fazer de novo essa conta aí. Vamos ver com calma, mas quem sabe, né?